X-Combat no Rock Strike 2011, diretamente do ginásio Nilson Nelson. Vou conversar agora com o Gilberto Dias, que é campeão do Rock Strike, lutador de MMA. Hoje acabou aqui a seletiva, né? Hoje foi a grande final da seletiva do Rock Strike, um professional. O que, que você achou das lutas e como é que está o nível da rapaziada aí? As lutas foram muito, muito boas, né? Todas as lutas, o nível da rapaziada tá excelente, está nota 10. Você agora está se preparando para sua... Qual é a sua próxima? A minha próxima luta é no Chutou Brasil. Ah, o Chutou lá de dentro. Isso. Aqui mesmo no ginásio Nilson Nelson. Vai ser pela disputa do cinturão com qual o detentor do cinturão é o Lincoln de Sá. Eu vou fazer essa luta com ele. Estou me preparando muito bem para essa luta dia 2 de dezembro. Vai ser dia 2 de dezembro. Tu já está em cima, né, cara? Então, tem o quê? Pouco mais de 30 dias. Isso, um pouco mais de 30 dias. Isso aí. Estou me preparando muito bem, fazendo uma estratégia boa para essa luta. E vamos ver o que vai dar aí no dia 2. Beleza então, cara. E no Rock Strike, você tá com convite já para lutar no evento Rock Strike? O Rony falou alguma coisa contigo? Não falou nada. Por enquanto tá... aguardando aí o card e mantendo o teu título aí. Isso. Vamos ver aí, depois dessa luta do Chotô, vamos ver. O Rock Strike é dia 9, né? O Chotô dia 2, não tem condição mesmo. Isso, não tem condição, muito em cima, né? Chotô dia 2, no caso, se eu fosse lutar o Rock Strike dia 9 do mesmo mês, aí talvez... Aí você machuca alguma coisa, não dá tempo de recuperar. Isso. Por isso que eu não vou poder fazer essa luta no Rock Strike agora no dia 9. Bom, mas ano que vem eu tenho certeza que você vai estar no card. Com certeza. Vamos aguardar aí. Ah, eu quero agradecer a NutriFit, o meu amigo Natal, o Alto Centro, a Onda é Flor. Quero agradecer também o meu professor, o meu preparador físico, Haroldo. Quero agradecer também o meu professor do Jiu-Jitsu, que é o Rony Silva, o presidente da federação, o dono do evento Rock Strike. E quero agradecer também ao meu professor e meu mestre Ataíde Júnior. Grande Ataíde Júnior. E esse boné do UFC aí, já é uma premonição? É isso mesmo, é uma premonição. O teu peso no UFC, quem que luta lá? Tu acompanha, ou tem teu peso? No UFC? No UFC não tem. Não, a categoria mais leve que tem no UFC é até 61. Até 61, né? Você luta com o peso? Eu tô lutando agora na 56. Vou cair agora pra lutar a 52, que é a disputa do cinturão do Chotô. Agora, dia 2 de dezembro de 2011. Beleza, então, cara. Boa sorte lá no evento. Obrigado. Parabéns aí. Obrigado por tudo. Obrigado. Paulo Jesus, diretamente aqui do ginásio Nilson Nelson. Na final do Rock Strike 1 Professional. Próximo evento agora ao vivo no canal Combate, dia 9 de dezembro. Diretamente de Brasília.